compartilhando através do seminário Passos para o Reavivamento Pessoal. Você mesmo pode realizar o seminário ou pode pedir para um pastor convidado ver endereços em seminários. Ou, ainda, pode mostrar algum vídeo do site. Um seminário sabático deve incluir. Sermão: qual é o núcleo dos nossos problemas? Existe uma causa espiritual por trás dos nossos problemas? É a falta do Espírito Santo? Como posso fazer meu diagnóstico espiritual pessoal? Estes são os principais pensamentos da introdução, incluindo os capítulos 1 e 2. 1. Reunião da tarde. Nossos problemas podem ser resolvidos, mas como? Como podemos nos tornar cristãos alegres e fortes? Como o Espírito Santo enche nossa vida? O segredo é buscá-lo diariamente. Esses são os principais pensamentos do capítulo 3. 2. Reunião tarde, noite. Pontos-chave para aplicação prática. Como posso aplicar e experimentar a solução de Deus na minha vida? Como posso orar e ter certeza de que estou cheio do Espírito Santo? Esses são os principais pensamentos do capítulo 5. É importante ter uma quantidade suficiente de livretos disponíveis, compartilhando através de testemunhos e experiências. Seria muito valioso se você pudesse compartilhar algum testemunho pessoal, sua impressão ou algo que você aprendeu lendo os materiais e o impacto que a mensagem teve em sua vida. Se ninguém puder compartilhar nenhum testemunho pessoal, você poderá escolher um dos sites steps2personalrevival.info em Test Mions, agosto de 2017, quase 100. Você pode contar essas histórias ou colocá-las nos impressos da igreja. Tradução para o seu idioma. Caso o livreto ainda não exista no seu idioma, você poderá orar a respeito e, com a ajuda de Deus, encontrar alguém para traduzi-lo. Seria muito bom se o tradutor também tivesse sido tocado pela mensagem. Eles sempre expressam seus agradecimentos e porque se identificam com a mensagem e acreditam em sua distribuição. A maioria das traduções foi gratuita. No entanto, existem casos em que os tradutores ganham a vida através da tradução. Nestes casos, eles nos dão um preço fraternal. Nós sempre apreciamos quando há contato entre o irmão Helmut Halbein e aqueles que estão planejando traduzir os materiais. Ele pôde dar bons conselhos e disponibilizar os materiais atuais. É importante que em todos os idiomas os livretos sejam feitos no mesmo formato e com o mesmo aspecto. Temos também uma base especial que disponibilizaremos para impressão. Até o final de 2017, por meio da liderança de Deus e com muitos tradutores dedicados, esses materiais serão traduzidos para quase 30 idiomas e mais estão em andamento. Pela graça de Deus e sua providência, muitos mais serão adicionados em breve, compartilhando através de editoras e coautores. Nós ficamos felizes quando as editoras estão envolvidas no trabalho. Temos um bom exemplo disso com nossas próprias editoras da ISD. No começo, distribuímos gratuitamente milhares desses livretos com a ajuda de doações. Então, em 2016, a editora se ofereceu para imprimir uma versão com imagens em 4 cores ao seu próprio custo e vendê-las. 2.000 cópias do Passos para o Reavivamento Pessoal e 2.000 cópias do livreto Permanecendo em Jesus foram impressas e bem vendidas. Também temos um acordo com eles para que possamos continuar a distribuir a versão em preto e branco, sem imagens, a nosso custo. A editora também distribui a versão preto e branco gratuitamente. Essa é uma boa maneira de trabalhar com as editoras e com os coautores, compartilhando através de audiobooks. Uma iniciativa privada também disponibilizou o livreto em áudio, em alemão. Esta forma é interessante, principalmente para aqueles que dirigem muito. Tem sido uma grande bênção para muitos empresários que passam pela experiência de progresso na direção de sua nova, forte e vibrante vida espiritual, compartilhando gravações de áudio e vídeo. É gratificante ver que os seminários estão sendo realizados em muitos idiomas e gravados em arquivos de áudio ou vídeo.
Eles podem ser transmitidos em países específicos e colocados no site, para que qualquer pessoa que os procure em outros idiomas possa ter acesso ao que está disponível. Compartilhando ideias. Esta mensagem só alcançou o nível atual de distribuição devido a muitas pessoas que compartilharam conosco suas ideias de desenvolvimento e distribuição. Leia isso em Development, no site. Se você tiver mais ideias e enxugar outras possibilidades, escreva-nos clicando em Contact, no site, ou envie um e-mail para o irmão Helmut Halben, pelo endereço helmut@halben.net. Desde já, obrigado! Pensamentos finais. Através do Espírito Santo, temos um líder maravilhoso para todas as situações de nossa vida e uma fortaleza conforme as riquezas de sua glória. Desta forma, nosso caráter pode ser transformado, nos tornando valiosas ferramentas na obra de Deus. Nossa entrega diária e o batismo do Espírito Santo nos trarão grandes vitórias. O Senhor quer que nos preparemos para o tempo mais grandioso da história do mundo. Quer que cada um de nós esteja pronto para a sua segunda vinda e que trabalhemos juntos através do poder do Espírito Santo para completar a obra do Evangelho. Ele quer nos guiar de forma vitoriosa através dos tempos difíceis. Permita que Deus reavive e reforme seu ser através da entrega diária e do batismo do Espírito Santo. Eu gostaria de terminar com um texto bíblico e com uma oração em favor do reavivamento. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar, buscar a minha face e se afastar dos seus maus caminhos, dos céus eu ouvirei, perdoarei os seus pecados e curarei a sua terra. 2 Crônicas 7, verso 14. Oração. Pai Celeste, por favor, nos dê humildade. Põe em nossos corações um grande desejo de orar e buscar pela tua face. Queremos estar dispostos a deixar nossos maus caminhos, então nos ajuda a fazê-lo. Por favor, cumpra os pré-requisitos em nós e, como resultado de sua promessa, ajuda-nos a ouvir a sua resposta. Perdoe os nossos pecados e cura-nos de nossa mornidão e apostasia. Por favor, ajude-nos a nos entregar a Jesus diariamente e que, através da fé, possamos receber o Espírito Santo. Amém. Só podemos esperar um reavivamento em resposta à oração, o batismo do Espírito Santo, como no dia de Pentecostes, e levará a um reavivamento da verdadeira religião e a operação de muitas obras maravilhosas.